De parede aqui, maroto, cara. Qual? Quer um? Do coração mandaca. Não, não é qualquer um. Quer que eu Não, faça. quer um, velho. Não. O meu. É, fala pelo meu. Tá uma Que é. bosta, teu. Nem quer. Se for pra comparar com o teu, eu tinha quieto. Se for pra colocar qualquer bosta aqui, eu tô brincando. Ah, então pra mim é melhor. Então eu já nem. Eu tô dizendo que tu quer o papel de parede do lobo. É isso que eu tô perguntando. Porque tem vários bagulho lá. Não, nem sei na Melhor. verdade, cara. Deixa eu ver aqui. Melhor. Deixa eu olhar o teu, aí tu me fala o que é. Porque ficou confuso. É banner de offline, banner de não sei o que. Eu É, tô te dizendo tem um pelo. banner que é tipo de espera, né? Quer ver? Isso. Entra no meu aqui, ó. No meu. Tu quer um bagulho. Calma aí. Caralho, que alto, mano. Tu quer o bagulho tipo do lobo ali, onde é que fica meu bagulho ali, ou tu quer de trás onde é que tá as fantasminhas? É isso que eu preciso saber. Como é, cara? Já vou chegar lá. Ou pode ser o teu mesmo. Peraí, deixa eu entrar no teu que tá online aqui. Peraí. Ah, o teu tá a Estela e o Odin. A Odin tá com uma cara de maconhista da porra, mano. E tu não tem. É só. Deixa eu ver. Ah, o teu tá um Tá bagulho até de dá pra espera, né? diminuir aqui. É, eu coloquei, calma aí. Quero saber o que que você precisa. Então, pode ser que nem esse aqui, ó. Essa tela aqui, tá vendo? Isso aí seria a tela de quê? O nome disso. De apresentação. É tipo quando eu inicia, né? Deixa eu abrir meu bagulho aqui, porque eu nem sei qual que é a dimensão. Ou melhor, tu pode. Quando tu faz upload dessa imagem, ele fala as dimensões em pixel que tem que ter. Ah, esse teu tá, não tá ruim, tá legal. Mas tem que ver o que tu quer que faça. Cara, aqui tá Fica. falando que tem 2560 por 1080, que é o tamanho da minha tela. Não, quando tu clica pra tu fazer upload, ele fala aconselhável do tamanho, papá. Ou Deixa eu ver aqui. não é isso? Não. Ah, então Deixa eu não ver, deve ser. procurar. Não, só posso subir qualquer coisa. Caralho, então diferenciadão então, cara. Não, na verdade, acho que não era nem pra cá. Quer ver? Calma aí. É, página do canal. Aqui. Aqui acho que eu tenho que sair do bagulho, né? Caralho, o Aqui. bagulho tá muito Aqui acho que eu louco. tenho que sair do bagulho, né? Caralho. Ah. Eu queria saber. Não consigo, Clica acho que eu não consigo ver só minha página. na minha. Mais fácil de tu me mostrar. Ah, pode ser. Não sei se tá fácil aí. Sinceramente, nem sei onde é que fica essa porra. Então tem aqui do lado. Showless. É Felizão. esse papel de parede aqui, ó, tá ligado? Qual? Dos fantasminhas? Get Rosalind Ah, tá. to Que daí eu fix. vejo lá qual que é a dimensão. Tu queria ter alguma imagem em mente que tu quer? Não. Deixa aqui Tá. na About, deixa eu ver. Não. Porque eu tenho umas imagens de fundo que nem essa. Essa aí não foi o que fiz. Eu só montei porque essa imagem ia ficar o pixel tudo retorcido se eu jogasse ela no. Se eu jogasse ela aqui, ia ficar tudo retorcido. Então eu deixei também com uma resolução razoável, fui colando uma do lado da outra. Fiz umas junções aí. Se tu quiser até ver um esquema do tipo pegar alguma coisa do Hunt. Pode ser. É que eu não que. É que tipo assim, os desenhos. Os papéis de parede que tem, tipo, o desenho fica atrás desses quadros, tá ligado? Então onde tá o vídeo, onde tem esse bagulho É. aqui. Aí fica, tipo, fica meio bosta, né? Sim. Que Esse nem o meu teu é aqui. contínuo, então não estraga tanto. É porque eu montei, né? Ah, então. Que a imagem terminaria aí onde é que tá teu mouse? Ali em cima, ali onde é Ah, que tá. tá a assinatura. Sei, Aí sei, sei, sei. eu fiz um babapazinho Ah, tá, tô vendo. pra dar uma disfarçada, entendeu? Eu juntei isso aí. Por isso que não distorceu tanto, porque é uma textura, né? Mas Que é nem isso. esse daqui mesmo, ó. Vê isso, tu vê o que tá aparecendo aí na stream. Sim. Esse do Hunt, eu acho da hora também, tá ligado? Calma aí.
Ah, legal, mas Se vai ficar puder. bem no meio. É, então, só que aí se eu colocar aqui, tipo, vai ficar em cima dos caras. Aí se tu quiser até dar uma arrumada nessa imagem aqui também, tá? É, vai Também. ser um pouco difícil, mas dá pra tentar colar ele pra ele ficar do lado e tentar estender essa imagem lateralmente até o tamanho do bagulho todo. Um pouco de trabalho pra tentar disfarçar legal pra não ficar muito zoado. Vamos ver depois. É, dá até pra fazer, tipo, o que tu fez com essa imagem do teu papel de parede, faz com essa, mas aí tu coloca só o. Não coloca, tipo, os bonecos, não repete só os carinha, né? Puta, vai ser Não sei se. difícil. É, não sei se dá. Tirar. Não, não, sim, não repetir os carinha, beleza, Isso. entendi. Tentar estender essa imagem, mas vai ser um pouco Que aí difícil. eles ficariam, sei lá, pela esquerda aqui e o restante. É que é meio foda, né? O bagulho é muito grande, cara. É que meu monitor é grande também, já dá uma Sim. esculachada. Trax. Na vibe. Cara, beleza. Na vibe do joguinho. Tá, tem 16 Vamos direto seguidores. pro joguinho, chat. Sempre que eu não jogo Vermintide, aparece Sem uns caras delongas ruins. hoje. Tô jogando mó bosta. Ah, Aí, mas se tu Rafa, jogar legal, esse pode até machadão comentar aí. o jogo. Cara, ano que vem eu quero ajeitar o negócio da Ou com o stream, Marcão. sabia? Com o Marcão também dá pra jogar um Preciso fazer uns pouquinho, ícones mas novos, preciso fazer uns é emotes difícil. novos, preciso editar o um negócio do. Às vezes é melhor jogar sozinho com boot do que com os caras. Tá jogando? Não? Quer jogar alguma outra coisa enquanto o Renato não vem ou vai. Ah, não sei o que tem aí. Pô, sempre, cara. For the King não dá. Gunfire também, se começar a jogar agora, fodeu. Vermintide tu não tem. Cuphead. Acho que Vermintide tem instalado. Não vai querer jogar. Renato vai tomar até É um que susto. Vermintide vai demorar também, né? Não, se for uma Deixa eu quick play. ver aqui. É, eu tenho Vermintide. Se for um quick play, não demora não. Tree. Quer fazer um teste? Faz um stream aí de Vermintide. Já pegou esse. Qual? Essa DLC? Nova? Qual? Já dá aqui, é de graça. Treachery? Como assim de graça? Ah. De graça, é só. Só Sabia, baixar. Vermintide, cara, é um jogo que já tem um tempinho aí. Mesmo assim, os caras ainda. Tu vê, eles estão investindo no Darktide, mas mesmo assim não deixa o Vermintide de lado não. Acho que tem 10 milhões de jogadores Vermintide. mesmo. Isso aqui é o quê? É um mapa novo? É. Nesse mapa a Siena começa a revelar o lado mais sombrio. Mas não aparece ela. Ela só fica de fundo dando aquelas risadas macabras e no finalzinho é como se estivesse indo na direção dela. Vai ter continuação. Já baixou? Evil Porra, não baixou? Siena. Não, não quero iniciar. Quero instalar. Se for jogar, melhor tu entrar no meu jogo que meus bots são. Se bem que a gente vai entrar em Quick Play, né? Não adianta não mudar muita coisa. Não, Os bots. melhor que o teu, do mesmo jeito. Ah, é, mas aí se os caras não É, te. Quick Play a gente vai entrar no jogo dos caras. Meus bots são tudo zica. Marcão Grail Knight, o anãozinho Cruzeiro e o outro eu acho que é a Siena. Porque eu quando jogo com um, eu jogo com outro. Ah, quando der coloca pra baixar, ele já inicia o jogo. É porque eu acho que é. Deve ser pouca coisa. É convidar para a sala? Será que é isso? Eu acho que não é isso, mas vê se seria convidar para a partida.
Corrupt Game Data em... Ixi, deu ruim aqui, meu também. Tá aí. Mongol, Super Event, Crash, Live Days... Ah, tá. Agora acho que dá. Também não dá, convidar pra sala só. Será que é isso? Tá, calma, é que deu erro aqui na hora de iniciar. Só vou ter que mandar restaurar essa porra. Tentando de novo. É, tiver que restaurar, esquece. Que é. Vai... Se bem que não, restaurar até que não demora não. O problema mais é pra... Opa, não. Crashou de novo. We apologize for the inconvenience. É. Deixa eu ver aqui, calma aí. A integridade dos arquivos. Kona Shop Shop. Quando tu vai comprar o Kona Shop Shop? Apesar que já eu acho jogou? Que ele dá pra jogar. Não. Acho que ele joga. Acho que ele dá pra jogar pelo. É, pelo negócio da Remote Play Together. Quem jogou foi o Daniel. Já tá R$ 21. Tem promoção. Tá verificando aqui. Cara, os caras cobram tão caro pra numa roupinha, num 20 mango, mano. Você precisa de um jogo, R$ 21. O cara tem que gostar muito pra gastar 21 conto. Tem umas roupas da hora, que tu compra com moeda do jogo, eu não tenho as moral não, cara, de...
agora esquece. Esquece. Pegadinha do malé. Que passa. Agora esquece, pode sair que... Pô. Ah, é, deixa ele entrar. Deixa ele... Tá de brincadeira aí, filme, cara? Ele tá curtindo barato, cara. Comendo minha tortinha aqui, cara. Califa 3 ovo. Que é isso? É, depois te mostro. Depois me mostra o terceiro ovo. É uma lenda aí, né? Dizem que. Dizem que. Caralho, eu tinha esse filho da puta de merda falando no meu. Dizem que. Califa das antigas tinha três testículos, cara. Por isso que eles tinham um desejo insaciável pelas garotas que tinham três, quatro, cinco esposas por causa disso, que eles tinham três. É uma continua lera. Batendo só um pau, porra. Não tá nada. Ah, mas aí tem mais produção. Eu preferia ter dois pau e um ovo só. Cara, não, aí não. Aí... Caralho. Um pra enfiar no ponto, no absurdo. Exatamente. Um na rosada e um no pedidinho. Ou três, né? Dois no rosado e um cheiroso. Tá bem. Caramba. Vai sair aí, ô Jorge? Não tem outro jeito, né, cara? Se vocês quiserem jogar Vermitage, por mim. Não, Renato tem aversão, cara. Eu mentira. Ele nem tem instalado o bagulho. Isso é verdade. É peia. Mas então vamos mudar a live aqui pro Hunt. Alguém? Vocês viram os personagens novos lá, né? Eu vi. Tem um de cada pacto lá, né? Não vi. Eu na verdade, vi no pacto da lua tem dois novos. Ah. Tem um do meio e tem um que parece o Krampus, só que fêmea, meio diferente. No Infernal tem aquela mina da hora que eu achei, tipo, na pegada Silent Hill, curti. No dos lobos, eu acho que no dos lobos que não tem ninguém novo, tem. Não lembro agora. É, eles vão dar um jeito de você... É só dia 15. Escolher começa. Um pra fazer, ou se você quiser todos, deve ser uma correria do caralho. Então eu acho que eles vão dar um jeito de você escolher um, né? É. Pai, não faço ideia como é que é. O ideal seria então, cada um escolher um. Escolher esse um. Evento aí, dos pactos, se não me engano, quando tu coleta, tu ganha uma trait, eu acho. Eu tá ligado? Viu? Um, pega fogo, que tu revive. Uhum, isso. O review é meio meh, né? Porque, tipo assim, os caras já vão ficar ligeiro em tu, já, cara. Sim. E outra, e se for de finaleira? Não, se bem que se for de finaleira, oh. Tu matar o cara na trocação, tu levanta já. Sei lá. Eu sei que os caras vão andar com uma pá de molotov. Matou, já queima.
Invite friends. Only waiting. Only friends. Only fans. Only ass. Melee weapons. Pô, nunca mais soltaram uma. Aqueles. Como que é o nome? Ei do podre? Não, aquelas armas baratinhas, tá vendo? Tipo 70 e pouco, pá. Ah tá, foi mal. Porra, ganhei uma árvore de Natal pequenininha da hora. Pra pôr no. No cu. Na mesa. De plugar não. Um culo. Mas tu é Natalino, não, tu é, cara. Tu curte um. Jingle Bells. Saco do Papai Noel, cara. Não tinha visto essa mina aí do lado direito, deve ser dos lobos ela. Mina ou cara, sei lá, né? Ele. Eu vou divertir, cara, se tu duvida. Eu acho que tu não tem capacidade disso, né? Tu fala duvida então. Fala duvida então, cara. Fala duvida, cara. Não duvida. Não, o Shane da antiga até aí. É esse de que eu vejo hoje em dia se arrastando aí, eu acho muito difícil. Envelopes found. A Bertie parece boa, mas eu não sei. Acho que eu não gosto do formato dela, não. Acho que não tem muita coisa a ver, mas enfim. Caralho, tu viu? Ah, assumam kill enemy hunters in one mission. Hunters to kill 8. É, porra! É, mas às vezes a gente faz umas baguncinhas aí. É, eu acho que o máximo que eu já vi vocês matando assim. Aí, é, já matou 8 ou 9. Foi 7. Não, pô, já matou 8 ou 9 já. Eu sei. Em uma partida. Eu, muito tempo atrás, eu acho que eu matei 6 numa partida. Que jogou eu e o Shane, acho que eu tava de sniper. É, então acho que foi nessa. Não, nunca mais, quem sei. Teve uma que a gente chegou a matar uns 8 ou 9. Não lembro agora. É, eu não lembro, mano. Mas. Tá falando aí, então firmeza, cara. Let me see. Pegar essa Free Hunt, tá? Aqui. Peninha. Cara, pô, se tu joga com essa porra, eu vou te matar logo no início. É, equipe. Não, não, eu tô pegando as coisas que ela tinha. Eu vou dar dismiss nela. Pô, é só dar dismiss, não precisa desequipar. Não. É, porque fala que tu já tem, que vai perder, aí é melhor tu ver o que, que é o item que vai perder. É. O Renato tá precisando de dinheiro, pô, coitado. Ele tá no level. Ele tá com 27 mil. Muricana, tá velho. É, mas como tirando do cara da porra. Sou. Como chama? Mamado. É isso. Vou com a minha ganslinga. Aqui. Posso ver que bagulho merda? Tá. Vamos lá. Vocês estão aqui, amor? Deixa eu ver. Pra aquecer. Um tá de Bertie, o outro tá de 12. É, não tem. Ah. Slot. Cara, eu gosto assim. Eu não tenho slot vazio, então eu tenho que usar o que tá no menor level aqui. Cadê? Eu tenho uma Spectre sobrando aqui. Vou bem, jogar... você, então. Vou jogar com... Eu vou levar essa Sparks Pistol Carniça. Bastante. Que eu não gosto de jogar, mas tá bom. A Trone Axe. Cadê? Isso. Alert Trip dos Mine, cadê? Sempre tem que ter. Vitality Shot Weak. Generator Shot Weak. E aí a gente leva. Essa Poison Bomb quase contra o boss. Pô, essa adaga da concubina é da hora, mano. Chegou. Depois dá uma reparada. Ela é uma Kirk, eu tô ligado. É da hora. Tipo aquelas uma... lâminas curvadas. É, e verde a lâmina.
É a cor aqui, o nome. Porra, nem mal. Corre já. Deu nem tempo de respirar, cara. Ok. Ai, não, mal dei ok já. Achou seva. Ah. Vou tomar meu ômega 3 aqui, cara. Pô, vocês viram a Lemate Carabina? Eu curti, hein? Não sei se a jogabilidade vai ser boa, mas visualmente eu curti. Qual? Ah, e abriu a Lemate. Aquela pistola que tem bala de 12 também? Ah, eu vi, eu vi, eu vi. Então, tem ela carabina agora com perigão, tipo um mini rifle. Sim, sim. É. E saiu a Martini Henry com um repetidor do lado, igual a Alamo também. O Jack vai gostar, meu. Foda, caralho, ela cobre maior grau da tela assim quando você traz no Iron Sire. O repetidor é grandão na tela. Se o maluco tiver na tua direita, tá difícil de ver. Cometi o mesmo erro de vir com a New Army, com o Fennin. Mas não tem problema, que se o cara vier de perto, eu não vou usar o Fennin, né? Como não? Com certeza. Cara, aqui, ó. Letime. Ó, ó, ó. Venha. Venha, papai. Ah, tu acha que tu é bom? Também tem. Calho, papai. Esse aí não tem, não. Tiro de Sparks na boca. Uhum. Onde a gente vai? Puta, é só um boss. Essa bagunça do caralho novamente. Vamos aqui, Steel Walker bem. Fica mais perto. Tá mais perto? É. Pô, eu achei esse aqui mais perto, hein? Não, a gente tá em frente, o Steel Walker. Então tá. É que pela Steel mancha Walter. Ali tava. É Steel o Walter. Tio Walter. O tio Walter. Steel Walker. Tio Walter. Até o Walter. Dislaughter House. Se der monstro d'água, eu vou dar um tiro de 12, não tem nem aí, cara. Duvido. Duvido? Então o que eu vou fazer com esse pato aqui, peraí. Don't do that, my friend. Esse pato é mais. Caralho, vai ficar. Ó o Daniel, o Daniel já tá se abusando, Daniel. Line pra quem quiser. Aqui pra vocês, isso aqui é bom. Bloodline XP. Ali também, tem outro envelope ali, ali do lado, naquela casa ali. Vou pegar. Igualzinho a esse. Isso foi cavalo ou eu ouvi demais? Eu não ouvi não. Pra cá, sim. Pega esse aí e pega esse aqui também. Pra onde? Em Hidewalker. É, né? Pra cá tá perto então. Temos que ir. É em Heliópolis, né? É.
por aqui pra contornar a água. Será que tem uma bit.ly aqui? Ou é nessa árvore ou na outra? Eu não lembro se é aqui que tem. Não, nessa não. Tem um cupinzão. Porra, no crematório dos Svart, alguma coisa. Tem um regalo aqui. Springfield Marksman, Hellfire Bomb. Tem alguém com slot vazio pra pegar seu Hellfire Bomb? Fire Bomb eu quero. Mucho. Springfield não. Vai pegar o Hellfire? Ué! Travamos? Vai. O Hellfire queima barra de life. Da hora. Barra de pulo. Porra, se conseguir jogar queimado dando um tiro de Sparks. Caixão. 15 tiros no peito. Mas deixa eu ver isso aqui. Essa árvore aqui tem alguma coisa? Vocês estão olhando aí, eu vou ver um negócio aqui no pedido. No. Nossa, tem duas bounty aqui. Qual é que tá mais próximo? Como é? Acho que essa aqui, se pá, é menos perigosa. Se pá. Porra. Não, filha da puta, não é pra cair. Porra, tá cheio de cachorro aqui. Só reclama, hein, cara. Pera aí, deixa eles virem aqui, aqui, eu pego eles. Porra. Tô pegando aqui. Ixi, fechou lá. Ué, pra onde que tava. Pera. Ih, não dá pra eu pegar agora essa? Não. Por quê? E fechou. Vai, deixa que dá. É, não foi bem pra onde a gente tava. Não, onde tava, né? Se a gente tivesse seguido pra norte, teria. Nossa, seguido lá em Port Riker, casa do caralho. É bom quando a gente chegar lá, vai estar todo mundo na bagunça. Opa! Vem aqui, gordo. Vai aturar o gordo? É. Queria trazer ele aqui pra perto do barril, né? Pera aí, então. Faleceu. Guess what? Tem ali. Ah, tem ali. Do outro lado. Greyhound, eu já tenho. Me gusta, não tenho. Eu sempre compro esse Greyhound. É, Greyhound é bom. Agora a gente tem que ir pra cima. Opa! É, escutei alguma. Tá ali, ó. Tem uma para inteira ali, ó. Tá, já vi. Tem um cara aqui em cima da casa. Não, puta. Aí dentro já. Tava. Tem outro. Calma aí, calma aí. Mas acho que não é nesse telhado não.
alguma coisa daí? Ele tá no telhado, ele tá no... Não, eu tô... Não nessa casa, na de trás. Tem na direita, Júlio. Direita. Aí na frente. Não, é do outro lado da casa que tem um cara. Tô pensando aqui, eu consigo sair pra lugar daqui? Eu não consigo sair pra lugar nenhum. O cara vai... Se eu sair, o cara me atira. Peraí. Bom, um eu atingi com a bomba Hellfire. Se acertar um tiro nele, ele morre. Eu não sei qual é. Pô, eu acertei dois tiros de 12 mil a boca no... Onde? Vou morrer. Estão aí em cima. Consegui fugir ainda. Vem aqui, Zumbi. Caralho. Essa arma. Essa arma pra... Só apertou mesmo. Não tenho nada. Uf, tem outra party. Ai. Delícia. Acho que não foi outra party, não. Oh, mas como é que ele ia morrer? Não sei, talvez no veneno. Ele deve ter corrido pro veneno que o Jair colocou. Talvez. Não, eu joguei veneno também, mas... Doença de Manx. Às vezes o cara não viu. Matou, trocou. Ah, mas mal merda. Não era pra ter trocado. Ai, cara. Muito devagar. Eu matei dois, cara? Não. Não matei dois, cara. Matei só esse agora. Ah, só se aquele que morreu caiu no meu poison mesmo. A primeira partida do cara. Morreu uma vez, não matou ninguém, nenhuma que ela assiste. Será que é a primeira partida? Ah. É, não, eu digo aqui na contagem, né? Pode ser pra esquentar. Entrar no clima. Recrutamento. Vamos lá, Fridos Rech. O cara vem com Fanny e Scottfield Brawler. Eu sei que Scottfield Brawler não faz Fanny, mas o cara vem com Fanny e Scottfield Brawler. Tá bom. Ah, bem que pena isso aqui. Prodigal Dollar. Daughter. Deixa eu ver como é que vossas personas estão. Não tô com nada ainda. Faz sim, Jair. Por quê? A Brawler faz Fênix aí. Eu já tentei, não consegui, só se mexeram, cara. Que aqui no filtro... Coloca, escreve ali então, Fênix. No... Ele vai trazer todas as armas aqui. É o que eu acabei de fazer. Então, se ela tiver lá, ela tem ela que funcionar. Ela apareceu aqui. É que eu acho que não. É que eu acho é que... recente, cara, isso daí, porque não fazia, juro pra você que não fazia. É, não sei. É, o que eu lembro é que não. É que eu acho que por causa desse soco em inglês não dá pra ver a mão em cima lá. Não aparece na tela. Mas pelo menos aqui no filtro tá falando que faz. Ah, então beleza. Mas assim, eu tenho lembrança que não fazia. Mas se faz, faz. Se faz, faz. Não, eu tô falando que o filtro tá me mostrando aqui. Não, sim, eu tô falando, beleza, mas eu lembro que não fazia, não. Mousing. Tem duas mousing. Ele vai saber... Aqui. Mouse spawner.
vendo aí. Tem esse first aid aqui do, do corrupto. Tem uma faca aí? Tem. Eu vou usar a faca aqui, porque nunca se sabe. No. Vamos levar isso aí. Beleza. Pelo menos tenho minhas naganzinhas silenciadas com poison. Land headshots kill enemy hunters with rifle. 17, porra, matar 17 hunters. Bora. Mas não é num jogo só, né? Não, não. Mas mesmo assim, porra. Cara, a galera estourou o cano de jogadores, cara. É. Eu acho que é por isso que eles estão jogando pra o US East. Acho que eles afunilaram, cara. Eu acho que não vai ter mais o servidor do... nosso aqui não, cara. Por quê? Eu só tô jogando na US East. US East. É, o meu também tá jogando pra lá, não sei porquê. Mas o do Shane não tá. É, o meu tá solve. Vocês não selecionaram dois bagulho? Eu não mexi em nada. E mudou sozinho. Um dia ficou lá, tipo, vermelho, que tava fora, e voltou já lá do West West, lá não sei o quê. Aí depois eu mexo. Eu tô só no US Egg. US Brinks. Brinks. Cara. Oh, um bode não. Pra ter treta mesmo, pra cá tá perto. Então bom. Dá vá, run. Dessa vez vou seguir sua calma. Só uma sugestão, capitão. Aceite essa honraria. Pera aí. É, foda que eu tô de... Deixa eu ver se eu consigo... Ah, não, não, não era pra virar, gabunda. Porra. Gastei menos tiro que eu achei que ia gastar. Tem loot table aqui. Vamos pra norte. Vai. Caramba, chapéuzão bonito aqui, ó. Ele tá com uma 12 estourada. Ó, tem um cavalo muito levado ali. É uma rival. Thank you.
uma galera fazendo uma manifestação na ponte ali. Vou chegar aqui nem os guardinhas da Índia. Bem que... Aqui é meio perigoso. Esse cara aí. Vou pegar aquele moleto ali só pra não falar que eu não tô fazendo nada. Não, quer que eu pegue com poison? Não, tem um negócio que ele gosta aqui. Caralho! Tem corpo aqui na frente, eu tava indo pra cima do outro moleto ali. Tem gente. Tá fazendo barulho de vermelho o bagulho. Ó, tem gente pra lá. Perto de mim. É. Fallback. É, não consigo fallbackar muita coisa não. Pera aí, deixa eu matar essa. Deixa eu matar esses zumbi aqui. Ele tá aqui do meu lado, na direita aqui. Ah, já vi. Porra, já tomei um tiro, tá já aí, na já. Cara. Se tu for pra cima, tu mata. Caralho, mano. Ele tá em cima. Caralho, mano, para de vir zumbi em cima de mim, velho. Tá que eu pariu. Mas tem um cara embaixo, acho que foi outro cara que me matou. Não, pega outra aqui, vara já. Isso daí não vai. Ele desceu. Subiu de novo. Não, pega outra arma aqui, vara já. Isso daí não vai. Jogada de merda, mas eu vou tentar te levantar, pelo menos. Caralho, mano, veio uns 30 zumbis em cima de mim, velho. Não consigo fazer nada. Tem alguém pulando. Tem alguém correndo aí dentro. Meu problema maior é... Eu perdi uma barrinha de life. Falava. Não consigo recuperar. Acabou já meu. Segura. Cadê o maluco? Tá na tua esquerda, Zé. Aqui? Não sei, né? Onde o Jerry tá mais dentro. Na direção do Jerry mais dentro. Tá aí. Caralho, mano, muito ruim, cara. Pera aí, vou ter que pegar um light. Cara, muito ruim, né? Aquela hora tinha que ter pegar VTL. Acho que ali tem uma torre. O cara tava aí embaixo ali. Quer dizer, o cara tava aí em cima. Já pode ir embora, Renato. Não, nem é isso. Agora o cara já. Caralho? É, melhor que pariu, <Pariu, risos> viu? É, aproveita que tá, mano. Entendi. Não vai subir um bagulho. Tá que me pariu, viu?
pegar minha arma. Onde banheiro? É onde? Ah, vai. É pra MW. Pera aí. Vai, não vai ter um life. Ah, é um lifinho de cara aqui. Bom, eles não queimaram você, dá pra eu... Ah, levar. Deixa eu ver. Vocês estão... É, vocês estão um pouquinho na direção do... Pera aí. Onde que... Tem alguma carroça aqui? Ixi, não tem. Eu não tenho life, não tenho porra nenhuma. Por que, que um de vocês tá com 2 pontinhos de life e o outro 3? Entendi. Morreu 2 vezes, Bambino? Não. Ou o Jerry? Não? Ué. Ah, eu acho que é porque ele, o Jair deve ter perdido uma barra pequena só. E eu perdi uma grande. Acho que é isso. Será que eles estão lá? Pera aí. Tô parecendo aquelas velhas fofoqueiras ficar em cima. Ficar no muro. Eu acho que eu vou pra... Pera aí, se eu for pra cá... Ah, aqui é quase o contrário de onde tá a bounty. Ah lá, ó. Cruzeiro. É, tô vendo. Esse maluco é bom no tiro, viu? Tem 2. Foi ele que me matou também. Tá. Ele tá com uma ult tosca. Já tem a coisa aqui. Ai, tem. Magavilha. Se eu acho uma moita ou se eu vou na torre. Acho que a moita é mais safe. Será que essa moita aqui é safe? Acho que é safe, né? Ah, tem zumbi aqui do lado. Tem que matar esse zumbi aqui. Essa puta, botaram o fogo, né? Agora sim. Pera aí, vamos ver se... Provavelmente eles estão indo embora aí. É. Vocês veem minha tela da... Mas só queimaram um, né? Tô me puta, queimando. Logo que tem menos life. Eu devo ter achado um barulho. Será que não tem mais ninguém, né? Bom, minha última barra tá na metade. É o
quer? Minha última barra tá na metade. Ah, mas não dá pra fazer, dá pra meter a cara lá, não sei se esses filha da puta. Não, eu só tô avisando. Pera aí. Se tiver os três ainda, fodeu, vou morrer. Ai, que susto, dá pra... Ai, mano. Ó, Spring Field aí. Eles foram atrás de um. Vou pegar água e já volto. Beleza, vamos sair aqui. Onde tem saída? Ah, é pro outro lado? É pro lado da Bounty, já. Ah, mas é melhor a gente sair pro outro lado mesmo, né? Pra cá, lado contrário. Deixa eu ver. É. O lado lá da Bounty vai estar inflamado. Gold LD, já vi esse nick alguma vez. Aí não dá pra passar. Pô. Que aqui dá? Não sei, mas vou tentar. Dá aqui, ó. Não, ela não sabe. Gabunda. Tem bicho d'água aqui. É. A gente tá indo certo. Cara, que susto. Bagulho. Passou na minha orelha. O que é mais rápido? Por aqui, por ali. Gamma. Cara, a arma tremeu grandão. Cara, pior que eu tava num mato e dei mó surprise no maluco, acertei um tiro e depois errei mais dois com a mosquitinho. Caraca.
Ah, depois peguei o malaco no túnel também. Dois tiros nas costas. Será que eu matei mesmo, maluco? Nem sei. E veio agora. Ai, cara. Os caras estavam em dois. Em dois, é. Ah, o cara que matou vocês foi que pegou uma das bounty. Eu já vi esse Free Gold. Agora não sei se ele me matou ou eu matei ele, eu não lembro. Tá bom. Pack emule. Levering. Pode que o doctor tá no level 14 ainda, vai você mesmo aqui. Shot, preg dos bomb. Tira de shot, tá bom. É legal dar um zoom no scroll pra ver o personagem. Quando você tá na sua overview do roster, tu consegue dar um scroll. Meu não. É, não aumenta, aumenta, mas fica bem. Quando tu tá escolhendo. Ah, tá. Porra, aumenta pra caralho. Né? Mas como só é pega. Que é? Mas só pega no rosto, né? Isso, pega uma parte meio que em diagonal, assim. Como é que é que faz o bagulho? Vai no. Onde tu escolhe ou compra os personagens? Roster. Não. Ah. Não, se tu for no roster, no overview. Overview, teus personagens. Aí tu dá o scroll. Sim. Scroll up. Sim, sim. É, da hora. Não tinha observado isso daí, cara. Deixa eu ver. Aproveite aí, ó. Tem bem cara de britânica mesmo. Eu vou de... com a mesma arma que o Xé. Já que ela tem talent kill. É. Aí é legal pra tu ver aqui, ó. Wickard... Calder. O que tá escrito aqui? Investigations. Eu tenho uma Martini em repost. Ah, Wickard and Cold. Eu tenho as balas explosivas? Não, meu Full Metal e... O Metal cai pra quanto? Velocidade é 400. Qual é a velocidade? 400 cai pra 320, fica devagar. Incendiário é quanto? Continua 400. Dá quanto de incendiário? 7 Sphinx a Blade. Special Ammo Box, não. Bala normal. Aí aqui na conquista. Na conquista a gente vai ter que trocar essas pistolinhas d'água aí. Colocar. Bom, duas pegar... Scottfield. Vou pegar uma água. Ou duas Pax. Eu tenho uma três água, aqui. Duas Pax. Aí, né, cara? Dum dum? Ou incendiário? Dundum é bom. É, botar os caras pra sangrar. Incendiário também, né? Se tu conseguir dar dois tiros, é bom. É, se dois tiros morre. 110 damage da Pax, é altão. É, então ela deve dar fogo direto. É, não, eu coloquei a Dundum mesmo. Vamos ver aqui, frag. Tá, beleza.
Não sou muito bom com a Martini, hein? Mas tudo bem. Dá play aí, meu patrão. Aí, crepuscular é maneiro. Qual é o damage da Martini aí? Melee normal 82 e heavy melee 168. Tá bom. Vem com faca, nem precisava de faca. Ó, pertão, pertão, Shane, pertão. Para. Ali? Porque o GR não tá nem no controle. Calma aí, o GR não tá nem no controle. Eu acho. Pra que eles estão no meio do mato, mas não dá pra ver. Porra, o GR nem voltou, velho. Aqui, ó. Tá dando nada. Não, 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 não se mexe, não se mexe, não se mexe, porque senão vai chamar atenção. E o GR nem voltou. GR, tem, porra, se cobre aí, pô. Mas aqui já estava atirando a gente, né? Tá bom lá. Ali, ó. Caralho, tá. Eles estão aqui dentro. Tem alguma 12. Tem mais de uma equipe aqui, eu acho. Será? Pô, ia sair o server inteiro, um do lado do outro. É, eu tô vendo. Olha os caras ali em cima. Onde? Matei. O caralho foi na. Menor que eu atirei, jogo. Você tem um tiro. Onde? Aqui, ó. Em 195, mais ou menos. Em cima na frente da janelinha aqui. Fica ligeiro aí, Shane, com os caras da outra parte só. Aham. Uhum. Eu acho que os caras da outra parte estão pra cá, assim, ó, pra 180 mais ou menos. Olha o mosquito, na hora de mexer o saco. Tá até vermelho. Tá longe dessa 12 aí. Tem alguém, alguém bem aqui, próximo aqui de mim. Deixa eu aproveitar e limpar esse mato aqui do lado. Aí tá lá dentro, acho. Que aqui eu consigo ter uma visão melhor ali. Bom daqui é, tem uma. Ele tá lá em cima, se liga aí, senão vai tentar levantar o maluco que eu matei. Eu vou dar um susto, peraí. Olha lá, deu um susto. É que não pegou. Mas eu vi a arminha dele. Acertei, parado mesmo. Já vi ele ali. Tem mais alguém na água. Eu tô só desse lugar aqui que tá ruim. Porra!
Cadê o Jay? Ah, tá aqui. Eu tô tentando ver alguma coisa. Não, tranquilo. É só pra... Eu vou tentar correr, vou chamar atenção, vocês veem se vocês veem alguma coisa, hein. Puta, meu personagem tem Light Food. Não, vou dar um... Mas correr faz aqui. Barulho do mesmo jeito, não faz? Não, sim. Mas eu queria fazer mais enxame, né? Eu tô pulando... Quer enxame? Toma aí, então. E morreu alguém, hein? Tô louco. Fez coisinha ou não? Não. Na tua tela? Ah, então não. Mas parecia que eu tinha ouvido alguém. Jogar um decoy lá dentro do bagulho aqui, ó. Pra ver se dá uma assustada. Quanto atirou no cara, ele tava onde aqui, né? Um pouco mais pro lado. Eu tinha visto ele por aqui, assim. Um decoyzinho. Cuidado com o barril. Atirou em mim, acho. Foi ali. Não. Esquece. Aqui tem um barril, eu tenho medo de pular. Tô estourando o barril. É, não, tem, mas tem outro aqui pertinho de mim. Eu sei, mas é amarelo. Eu tentei estourar. Não, tem um vermelho aqui. Também. Tá um foda de estourar o barril, é que agora eu não escuto caralhas nenhuma. Onde tá o boss? Deixa eu ver. Vixe, lá do outro lado do mapa. Vou usar um decoy pra trás aí, pro cara achar que tem ninguém ali. Por mesmo. Porra, vai ficar verde. Opa! Sim. Ah, foi já. Caramba. Ele acabou de falar, cara. Não, mas porra, achei que ele ia atacar pra trás dele, não pra... Foi tu? Quem foi que jogou o cara? Foi eu. Eu joguei ali dentro pra ver se ele tava por ali, ele não tava mais não. Fui eu. Queria tentar queimar o amigo dele. Deixa eu ver se tem um zumbi correndo ali ou é impressão minha. É, tem um zumbi aqui. Não, lá dentro da casa, no telhado. Eu vou tentar vir por trás aqui, peraí. Se o galho não me prender. Foi. É, o cara tá ali, né? É, o que ele matou. Sim, provavelmente. Eu queria eu queimar pra... Eu tenho como queimar. Então queima. Mas eu tenho que chegar um pouco perto. Vocês falam que vai me dar com vermelho, pô. Não, o cara tem fênix, tem que tomar cuidado, esse é o problema. Vai lá, queima ele. Opa! Foi eu? Que eu achei que tinha visto alguma coisa entre as... Presta, mas não é. Opa! Ele tá aqui, ó. Aqui onde? É aqui do meu lado. Tá. Pera aí. Ele me deu um tiro varado. Acho que ele tá aqui embaixo. Deixa eu dar um decoyzinho ali, pera aí. Tá de Romero? Não, tá com um decoy. Ah, tá. Acho que a gente deu um tiro varado aonde, mais ou menos? Então, parece que veio daqui, assim. Mas embaixo aí não tá, não. Será que ele tá aqui dentro? Caralho, os caras já extraíram. Assustar.
ataque no meio. No meio? Isso, dentro, né? É. Ah, vai jogar um veneno lá dentro. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui, tá. Calma aí. Ele tá mais pra frente agora. O cavalo. Ele tá desse lado aqui. Tem dois lá dentro. Matei. Agora tem um. Ainda bota o fogo. Tá correndo aqui, ó. Matou? Matei. Então vamos lutear e... Quer dizer, não sei se ele levantou o outro também, né? Não tá aqui. Eu subi aqui, mas... Ó. Vamos lutear e sentar o outro, então que... Onde foi que tu matou o outro? Ah, tu... Opa! Tá vivo. Cadê? Fora, tá fora, tá fora. Tá pro lado de cá. Bom, ele tá de 12, deixa eu me afastar. Tem coisa pra sair fora? Pô, a gente tem 3 minutos pra sair fora, deixa essas porra aí, vambora. Não, calma, cara. Tá longe o bagulho de sair. Tá. Vem que eu te dou cobertura, Shane. Ah, pode crer. Vamos já. Olha, é ele ali. Não. Bora. Não, vambora, vambora. Bora, bora. Pra NW aqui tem um cara. É. É, foda a gente sair e tomar tiro, né? Ah, mas... Toma ali. Aqui, ó. Mas vamos esperar um... Não vamos extrair, não. Vamos esperar um pouco. Vai tentando me acertar. Vou passar na calça aqui. Sim, pro Manu no meio do mato. Ele vai morrer aí, vai perder o char dele. Você tá sozinho, não vai vir atrás da gente. Não, mas ele vai levantar alguém, pelo menos. Pelo menos um ele levanta. Não arruma nada, não. Não, mas a gente espera ele de volta, né? Pô, oh, não, Toto. A boca dos cachorros. Caralho. Vou embrumar aqui no meio do mato. Ah, tá aqui a saída. Ainda bem. Apesar de 48 segundos que eles não chegam aqui. Aí já vai abrir Dead Eye já. É? Você tá de Martini, não? Tô, pô. Pô, você abriu Dead Eye. É, a Martini cantou. Mas o maluco pangou, ele tava no canto que é... Assim, eu acho que ele não me viu, eu vi ele pela frestinha só a cabeça. Barulhenta, mano. É louco. É, eles perderam o chão dele. Essa arma é de veras barulhenta. Da hora. Eu gosto da... New Army. Pô, não deu nem pra piscar, velho, esse aqui. Caralho. Vou
Renato piscou de olho aberto, se é que você me entende. Porra, cara. Pior que eu fiquei mó preocupado que começou o bagulho, daqui a pouco a gente já começou a escutar os caras perto, então eu falei, fudeu, já tá, não tá no, no teclado. Cara, se eu pegar no sono, eu vou me deixar. É, eles conseguiram ainda, com tudo, ainda conseguiram se levantar, um levantar outro. Cara, habilitei incendiária, mano, mas não habilitei a... Puxa, pra habilitar a Martini ADDI demora, deixa eu ver aqui. É, ah, tô com 90%. É isso? É, daqui a pouco... Porra, eu unloquei a Martiniene Repost que eu não tinha ainda. Quê? Ah, ganhei uma percut. 7. Ouvi, caras. Cinco pontos. Eu é pitcher, cara. E se eu coloco a future? O que é clean sweeps? É encontrar o boss, matar e extrair com a bounty. Ah, tá. Ah, eu vou de Vulture, que ainda pra... Deixa eu ver aqui no recrutamento, que... Yeah. Ah, bom, cara, isso é... Que desgraça. Vou colocar o Nick. Kid Arruaça. Cara. Vou colocar Kid Bengala. Kid Benga. Como é que Mamachola. Seria, como é que seria Kid Bengala em espanhol? Em castelhano? Ah, não sei como se fala Bengala em. Não faço a menor ideia. De carajo. Deixa eu ver aqui no tradutor. Que de caralhudo. Caralho? Uns linguagem chulo. Isso. Normal, né? Devia estar até em abstinência, a gente não tá falando assim. Porra. Olha, certinho, do inglês pro espanhol. Certo que Kid Bengala em português, vamos ver o que. Bengala é Kane. Nino Benga. Kane? Kane, C-A-N-E, Kane, é de Benga, Bengala. Canino Baston. É Nino Baston. Nino Baston. Fica legal. É Nino Baston. Dá um mijão, peraí. Ver essa porra pra lá, caralho. Não, tô deixando. Ver o que, cara? Olha essa arma aí. Caralho, tu acha que é a tua vida é essa? Sou capitão, cara. Não tem importa. Já percebeu quando tu chega perto deles assim? Eles levantam a cabeça? Como assim? Chega perto dele, meio de lado.
Olha lá. Ah, sim, ia dar uma bugada. Como se tivesse, tipo, esbarrado. Mesmo do banheiro eu ouvi. Caralho. Ok. Baixa o som, cara. É, o meu é Pentian. Ah! O cara tá bem no, na mancha de óleo ali. Ah, o Nikinho tá. Ah, tem um pau. Vamos mozar esse poder. Oh, já tô matando o boss. Mas eu acho que é no outro que você vence isso, acho que tá. O forte body. Acho que não é aqui no mozar poder. Né? Caixa não. Se Shark tira. Ah, pera, deixa eu. Não tão longe. Tá uns 150 metros aqui, sem mais. É whipping. A gente tem que. Ah, então é pro outro lado, pra cá. Aqui, ó. Mata esse gordo. Só pra ele dar aquela giradinha. Bora, porque o tiro que deu antes da gente tava um pouquinho antes. Gente, os caras resolvem vir atrás. Vai pra lá. Vai pra cá. Obrigado aí, que me deu uma facada. Como é que é? Tanto barulho que eu não consegui ouvir porra nenhuma. Vamos lá que eu vou fazer um barulho aqui. Ah, tá vendo que o tiro tá perto aí. Então a gente tira aqui. Cachorro.
Beast Face aqui, ó. Acho que eu já tenho. Ou não, não. Mas pode pegar. Onde tá? Você. Continuava. Pô, a gente tava do lado do bagulho. A gente começou do lado. E deu mal volta. Porra, tá tirando que ela tirou um life meu. Ai, cara. Eu tô com uma coisa. Eu tô também, com coisa. Mas o dano de. O que mais ela tira dano é do impacto. Né? O poison só te deixa. Pega o nome com sentido. Agora esse barulho aqui, ó. Fak. Esse Fak Ku tava em algum outro. Tava na outra partida, acho. Caralho. Se vocês sabem, a gente tá no boss, né? Tá bom. Mas tá branco. Ai, caralho. Vai, Cor. Estranho, e aí, já vou colocar umas trap. Ó, aqui tá GG de trap. Não, acho que não tem. Puta, minha mina tem poacher ainda. Põe trap sem fazer barulho. Caralho. Dá pra colocar uma trap aqui embaixo. Vê se acha dos vermelhos aí. Ali, vermelho. Achei um baú vermelho ali. Nossa, ele tá em. Ele tá em cima. Ah, não, ele tá em cima. Vou jogar veneno aqui. Não, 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 não. Caralho, o filho da puta jogou de costas o bagulho em mim. Tentando ver se ele passa aqui no meio, pô. Ah, eu vi tiro. Tem gente pra cá, pra SW. Ou sul. Podia ter vindo mais chique bomb, né? Oh, parece. Foi o. Coisa que jogou isso? O quê? Aqui fora? O. Você tira? O boss? É. Provavelmente. Caralho! Ah, tava no parkour da hora. É, galera, o ritmo tá meio lento. Bala na cima da puta. Porra, não vai receber na hora. Ah.
Pô, legal, meu filme é daqui todo. Ah, agora enchou. Aqui, ó, Light Frost. Não encheu porque eu não baniu ele. Light Frost? Ah, já tem. Eu vou ficar aqui do lado de fora, hein. Tá bom. Vou ficar na casinha aqui da frente. Fecha a porta aqui, deixa eu sair. Ali, cheio de bagulho mesmo. Ah, não tem por onde descer aqui não, sim. Tem aqui, ó. Ah, mas tá com... Pula daqui de cima, pô. Aqui não vai tirar muito dano, não. Tem alguém pisando na... em metal? Não. Tem alguém lá fora, então. É, sim. É, eu aqui. Tô do lado de trás. Deixa eu ver se eu vejo alguma... Ah, vi um cara passar ali já. Como eu errei esse tiro? Explica pra mim, Mr. M. Ele tá na direção de vocês? Tipo, sim, se vocês sim, olharem pro lado, 315. Caralho, tomei um pipoco. É que eu não consigo ver ele daqui. Ele tá lá fora. Já vi ele. Aê, morreu na minha coisa? Não, mas se explodiu na minha coisa, que apareceu o xizinho na minha mas testa. Mas tem aqui também. Morreu. Morreu não, tá lá atrás. É, não, não é outro, não é esse aí não. Caralho, cagou no pau agora, hein, filhão. Caralho. Caralho, na hora que eu ia pegar ele... Você tá tentando me varar. Eu vou por você baixo. Você tem um tiro, né? Ah, filho da puta. Ele tomou um tiro e ficou parado. Tá aqui. Olha, ele passou. Ele tinha aparecido na tua tela. Dois apareceram aqui. Será que eles vão sair aqui? Ai, caralho! Pula pra baixo! Ele tá aí. Parabéns. Ah, oh, te matei. Pegadinha do mala. Alguém morreu. Caralho. Foi tu? Foi já. É. Esse eu filmei, cara. Cara, é porque tinha dois comigo, aí eu fiquei, puta, quem eu ataco? No daqui de fora ou lá de cima? Eu falei, se eu atacar no de cima, eu vou me fuder, vou atacar aquele fora. Aí não consegui colocar ali entre as madeiras, velho. Ai, caralho, do gaburro. Era pra eu ter derrubado esse Phantom logo de começo, errei um headshot fácil. Caralho. Não, então, e teve uma hora que eu tava com ele na mira, e eu acho que tu atirou nele. E ele saiu. Eu tava tipo. Tentando pegar a mira pra dar ali só uma. Aí tá atirando e correu. Foi puta. É, hoje a baguncinha tá. Tá bom, pô. Roaster. Deixa eu ver.
Senhores. Cadê o Docta? Docta. Já tem o Docta? Não. De snack pão agora. Pelo menos eu entrei no ditado do Chaves, do Chavinho. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Que bem isso. Parabéns. Pode crer, eu tava de baioneta. Eu devia ter ficado lá em cima. Quando eu abrisse a porta, eu já dava uma baionetada na boca. Às vezes eu esqueço esses pequenos grandes detalhes, cara. Eu já fui caçar o sabre, mas não tava editado ainda. Falei, cara, se tivesse com o sabre nessa daí, tinha dor. Pô, abriu o sacrossanto já? Acabei de abrir. Ah. Agora, tentar abrir a munição explosiva. Andar de segundeira. Segunda munição. E esperar vir a Brohai, né? A Brohai vai abrir logo logo. A Brohai eu sinto mais confiança, cara. Sim, cara. E sim, cara. Eu, sabe o que eu acho? Que tu não consegue ouvir direito a localização. Eu vi que tu fica tipo caçando. Fica... Não, não é, ô, Shane? Sim, sim. Você fica tipo meio perdidão quando os caras tá correndo. Tu fica pra um lado, pro outro, pra um lado, pro outro, pra um lado, pro outro. Tive onda. É tipo isso. É o mesmo, muda o teu nick pra Saga em Tiroteio. Não, é, mas eu já reparei que o Jerry não usa muito. Não, eu não sei se ele não usa ou se ele tem dificuldade de ouvir. Não sei se por causa do headset dele, não sei. Se não tiver com aquela configuração binaural lá, não pega direito o bagulho. Olha essa abertura, que bonito. I can't hear you. Não, né? Vira mais pra lá. Não, isso. Aqui que tá no jogo. Parece. Cadê a luz? Ah, é da hora. Já não, pra tentar. Arregou aqui ainda. Vai cair do nada, olha lá, escuta ele caindo. Pô, quando vem depois ele cai, pô. Não, tô... o Renato entrou antes de tu. Tá. Olha lá, caindo. É, eu geralmente sou o último a carregar. Minhas memórias DDR3 me entregam, cara. Aqui, ó, só na mira, na boca. Nada a ver, tu tá mirando lá. Ó. Mira de novo no. Assim, tá ó, eu tô na mirando boca? Bem no nariz. Não, na boca, agora. Na boca. Boa. Não, aí ele tá olhando pra baixo. Aí não. Parece que tu tá mirando na testa. Não, agora tá mirando tá na pra testa. Cima da cabeça agora. Não. Ó, no nariz. Depois tu vê o vídeo. Foi muito, fica muito. É, eu tô assim. Ligado porque ela fica pra cima assim, né? Tipo. Dois boss. Tá. Caralho. O Bino não entendeu nada. Achou que era um deles, né? Pô, uma edição especial aqui. Porra, tá aqui. Tá aqui. Quem quer? Skip the break. Dessa vez a gente não vai cometer os mesmos erros, né? Puta, é aqui que tem o pico que dá pra se esconder em cima de uma árvore que eu vi os caras na live fazendo. Aqui é a igreja queimada e o bagulho aí embaixo. Acho que é aqui mesmo. Só preciso achar aqui. Vou colocar uma trap aqui.
É de cada lado que vai aqui, né? Ó, aqui, ó. Aqui o quê? Pra tu colocar uma trap aí. Nesse barril de poison aqui também, porque uma raivezinha incomoda, né? Já que aqui é um lugar... Apaga a lamparina. Eu vejo ele tá indo assim, eu tô querendo queimar os bolos. Se ele passar pelo... Ó, oh, não tem barril aqui. Pô, tu vai vir por esse lado aí, né? Só tem um barril. Mais um barril aqui. Caralho, toda puta. Jogou na minha boca o bagulho. Caralho, o filho da puta jogou de... Pera aí. Depois chamou todo dele e foda. De onde será que os caras vieram? Ah, aqui ainda não vi ninguém. Provavelmente de... a gente veio ah, de baixo. Ah, aqui é pra né? trás. Pera aí. Ou eles vieram de norte ou de oeste. Por isso que tem ninguém andando. Tô me afasta. Ah, boa. Obrigado por dar uns tiros aí de longe. Eu tá em 225 porra, por aí. Os corvos não foi vocês que espantou? Foi... Não, a gente tá... Seguiu o barulho? Ah, já tem vigor aqui. Opa, tem isso aqui, tem isso aqui. Tem? Tem. Porra, cara. Nossa, troquei com ele. Troquei com ele com a besta. Boa. Mas tem mais um. Será que tem mais? Ah, só tem mais um. Espera aí, que eu tô indo. Não, tinha aí. Mais um aqui. Tô te que, levantando, que é tô te levantando. Presta atenção. Não, corre pro outro lado. Não, sai daqui. Não, porra, troquei de arma. Vou queimar ele, sai. Sai daí, sai. Ó, o cara tá por aqui. Ali, ó. Calma aí, calma aí. Da hora, peguei fogo do nada. Tá tentando levantar o cara.
Ixi, morri lateral, peguei na escada. Ah, morri no delay, tinha mais maluco silenciado. Porra, Fene! Ah, sai, moleque. Ah, o moleque me travou, cara. Porra, o moleque batendo no cara, do nada vira em mim, velho. Sabe o pior? Eu escutei barulho de vidro. Ai, só que eu olhei assim do lado do Renato, tava um pouco mais assim de onde foi o barulho, mas tava no andar de cima o barulho. Que onda. Perdi minha. Le mal. Sniper. Tô tomando cu, velho. O cara que me matou foi maluco de outra party. Pode requerer. Ainda acertei um tiro nele. Agora habilitei Poison Bolt, né? Se vier, se vier esse cruzeiro de novo aí desse Scrap Beak, já dá pra botar pra fazer. Né? Caralho, o Mr. Cherry me deu 780 Hunt Dollar. Porra. Pra mim deu 900. Opa, tem um maluquinho aqui que vem com um negócio aqui. Muitas graças. Cara, acho que eu vou assim mesmo. Spark silenciada. Pô, gostei desse. Load dos Alt? Renato torce só o nariz. Nada, pô. Qual que é? Deixa eu ver. É. Periculoso. Tá. Não, mas de perto você tem um bagulho pra se defender e dá pra tirar de longe. Quer dizer, é isso mesmo. Quer dizer, não sei se eu vou com o chefe aqui. Será que eu vou com o xerifa? Deixa eu ver. Não, eu perdi um Hawkshot, vou pegar outro Hawkshot. Cadê? Deixa eu ver com o pitcher, Frontiersman, deles. Jogar só mais essa. Cadê a Caldron? Rival. Essa é a última, então eu vou com o xerifa. Não, eu vou jogar. Butcher. Butcher. E cadê meus decoy? Aqui. Hellfire não. Valet shot. Minha flash. Gostou da sua árvore? Aham. Grim, bebê. E agora nós vai como? Pra cima, papai. Agora, ó, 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 ó. Ó, você tá vendo? Esse cara que me trombou agora dentro, se eu tivesse de 12, tinha matado. Foda que o Shane tava com a faca e o queijo na mão. Se ele tivesse com a munição pente cheia, ele tinha feito a limpa, que ele ia atorar o... Não, mas porra, eu... O foda que os dois... Os dois estavam pegando fogo, eu não sabia quem era o emulator do cara. Só que aí quando eu troquei pra faca pra ir pra cima do cara, o emulator me travou, mano. Eu não consegui pular nem porra nenhuma. Aí ferrou. Se eu desse uma facada nele ali, mano. Eu atirei até no cara, só que eu atirei no emulator, na verdade. Eu achei que era o cara era o emulator. O cara me matou fácil, filho da puta, veio por cima, cara. Nem vi, só vi só foi tiro lateral e eu tava do lado da escada. Por isso que, assim, aí, cara, eu sou adepto da gente virar Hunter e não Prey, tá ligado? Não ser caçado. Eu gosto de caçar. Aí esses baratos de ficar dentro é mó zica, velho. Porque eu não conheço as entradas, onde vem, onde vai sair gente. É uma bosta, velho. Aqui, ó. Se eu não conseguir matar com isso aqui, eu não mato com mais nada, não. Vamos ver. Vixe, lá à noite, desliga a freezer à noite, fodeu. Ah, pelo menos é dois boss. Aqui. Ah, lower this save.
Drogadista, ó. Toma no cu. Tiro lá pra cima. Isso aqui. Matar um de términos pro Renato. É muito não, bom. Prefiro a minha cáudio. Pra passar por esse desse armário, vou ter que gastar uma cura mesmo. Não, gasta não. Mano, vou ficar sem uma barra. Não, vem aqui então. Não, eu gasto aqui, cara. Porra, não, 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 tá gasta pra gastar cura. Eu gasto a minha, cara. Pra quê? Não, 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 não. Pô, vai gastar ainda... Mas me deixa um shot. Não, porra, tá louco. O pior que fechou pra cá essa aposta. Tirei uma parada aqui. É, vamos na igreja ali de novo. Caralho, quase pegou. Caralho, quase, mano. Aí. Tá mesmo. Eu não vim com o stamina shot. Tô com o sabre aqui. Muito. Já tem um barril vermelho com armadilha. Vê se a gente acha. Puta, se eu colocar aqui o botão vai estourar. Caralho. Essa porra de seguro. Ah, tá aqui. Ah, me acertou já. Ah, acertou de novo, filha da puta. Ó, tiro perto. Puta, eu vim com certinho e não com um alerte. Não vai adiantar de porra nenhuma. Cuidado aí que o barril tá com coisa, uhum. Aí. Sai, sai, sai. Caralho. Ainda tá branco, mas tranquilo aí.
melhor. Vermelho. Mas calma aí que o chefe é atrás de mim. Ah, ficou branco. Agora eu perdi. Parou. Tá vermelho de novo. Matar essa porra pra recuperar minha barra. Tá, eu nem preciso. Se alguém entrar aqui por essa porta, eu vi. Quer que coloque uma concertina trap nessa aqui? Acho que alguém atirou. Foi eu. Shane tá silenciado. Alguém abriu a porta aqui. Matei. Calma aí. Olha, cara, isso aqui tá aqui. Mataram? Tem mais um aqui. Consegue acender a lamparina? Acertei, já. Ah, tudo dá. Tá aí dentro? Não, ele tá fora. Tá de 12. Caralho, eu tô jogando que nem um retardado, velho. Sim. Tome! Só que tem mais gente. Sai daí, parado. Deixa eu ir fora. Caralho! Ah, não! Como eu errei? Dois tiros de 12 assim. Eu tava no desespero, cara. Eu achando que o cara tava lá fora. Puta que pariu, mandei mal pra caralho. Tá ali, ó. Tá de 12. Nossa, eu mandei muito mal, cara. Caralho. Nossa, hoje eu tô jogando que nem um mongolão, cara. Acho que eu comecei a jogar essa porra hoje. Eu acho que eu matei 3. Nossa, tinha mais gente, tinha duas, uma dupla e um trio aqui. Ai, cara, hoje não é meu dia. Ô maluco, 3 mil kill. Eu vou sair, dar uma descansada. Valeu aí. Falou, cara.
Valeu, cara. Luizinho da boca. Mônica Galindo. Mônica Galindo. Eu vou precisar pagar as mensagens do chat para os moderadores acessando esta sala que eu vou te... Ativou um mês de modo somente seguidores para esta sala. Acabou de ativar um modo lento de 30 segundos para esta sala. Acabou de desativar um modo somente seguidores para esta sala. Acabou de desativar um modo lento para esta sala. Caralho, com uma straight merda também. Toma no cu. Bom, pois. Falou, meu bem. Valeu. Isso daqui, essa porra aqui, meu Deus, fudido já, mano. Legendário, tá, pegar minha fora de gol dos Daura. Silenciando, hypercut. Deve estar silenciado. Advogado Sparks. Alerte do strip mine, cadê? Deve estar esse chat bosta aqui. Nossa, mano, muito. Tipo assim, eu não tava esperando. E minha mão tava, tipo assim, virada pra fora e perto do teclado, tá ligado? Aí quando eu tentei trazer a mão pra perto do teclado, eu não conseguia, tipo, mirar no cara, velho. Puta que pariu. Eu tava crente, na verdade, acho que tinha dois malucos. Eu tava ouvindo um lá fora, andando na lama. Tinha um... É, então aí, só que eu não ouvi o que subiu a escada. Ele devia ter Lightfoot, porque senão eu teria ouvido ele subir a escada. Esse maluco que me matou aí. E era de outra party, não era dessa daí, que vocês estavam lutando. De novo, né? No outro jogo também que me matou foi um cara de outra dupla. É, cara, tem hora que... Entendi isso que eu não sei foda. Pô, o maluco tava na minha frente do outro lado da parede, deu um tiro de 12 e não matei ele. Achei inacreditável. Porra. Eu tava colado na parede. Não, agora eu... É que eu não me liguei, o cara tava de 12 também. Mas, tipo... O cara apareceu na janela, eu vi pra onde ele correu. Aí eu, tipo, fui pro ladinho assim pra tentar tiro nele, só que ele tava de 12, ele só tava esperando eu aparecer. Fui mó golo. Bambo, Nambo, pai. Quando eu tô entendendo gravado dentro do nariz. Caralho. Tu arrancou algum pelo do nariz? Agora? Não, tô pra estar com o pelo encravado. Não, uma não, vez eu arranquei os pelos assim com a mão, tá ligado? Arranquei. Aí encravou, cara, o outro pelo. Ficou doendo pra caralho. Não, não é nem de arrancar, de ver. Foi tu? Caralho. Foi. Só fazendo um teste aqui.
tem uma tá Sparks, Luciano? Tô. O pequeno grande problema é que meu personagem não tem light foot. Eu que tenho. Reinaldo, Reinaldo. Vai. Tem não, emulator não, não. E no Mored aqui. Ah não, o emulator tá aqui dentro? Ah, tá, tem uma marreta. Ah, aí a gente tem que sair da mão. Tá. Pô, o conduíte é bom, cara. Porra, peguei dois. Tem um tiro? Dois stamina shots. Pera aí. Pera, para, tem gente. Tem. Falei que eu não tô viajando. É, não dá pra lançar nada. Tá com silenciado. Ah, errei. Se é o de 12, não pego. Tem mais? Pra direita. Tá aí, sai. Ele tá aí, ó. Vamos morrer. Ah, eu dei-lhe uma coronhada, ele não morreu. E ele não morreu com uma... Como é que é o nome? A Big Dynamite Bundle, velho. Eu ainda pensei, vou segurar e a gente vai morrer junto. Cara, não é possível que eu tô jogando tão mal hoje, cara. Caralho, o maluco agachadinho, errei um tiro na cabeça dele. Levado ele junto comigo. Caralho. Pode um fio de máquina. Ai, Mr. Cherry, ajuda nós aí, Mr. Cherry. Ah, mentira. Caralho, 750 antidólar. Tá bom, Mr. Cherry me deu já. Um conto e meio de dólar. Recrutamento. Bom, velho. Queridos Rechel. Você já ficou zerado já que me fodo todo. Mano. Nico.
Master. Caralho, tomar no cu. Pera aí. Cadê o soco em inglês? Tá bom, já que eu tenho. Sabia que eu tinha ouvido um tiro passar assim. Foi para. Não sei se tu tava me pegando dinheiro, alguma coisa aí no jogo. Os caras se aproximaram e fodeu. Eu ali dentro falei, pô, fodeu. Se os caras apertam, eu tô de 12, tá suave. Não, pior que o cara nem sabia onde a gente tava, velho. Aí ele tava agachadinho, mano, eu mirei nele e errei o tiro, cara. Não acertei tipo nem no corpo, pelo menos. Aí eu fui burro, porque eu saí, recuperei meu life, e aí voltei pra dentro do bagulho, em vez de ir pra fora, pra dar circular o bagulho. Cabaçada, monstruosa. Uma sequência de decisões erradas, cara. E pior de tudo, que ainda quando eu fui pra cima dele, que eu peguei a Vertelli pra atirar nele, ela não tinha engatilhado ainda. Aí o cara só me deu um tiro de 12. Ai, ai. Puta, vim sem meu machado de arremesso. Cavalo, cavalo. Que foi? Cavalo, pra lá. Peguei essa volta toda, né? Pô, tu não matou o cavalo? Achei que tu tinha matado o cavalo. Não, eu falei que eu escutei cavalo reclamar. Ah tá, não, mas quando tem cavalo aqui não dá pra passar aqui agora. Opa. Não, onde tá o cavalo? Não, mas puta, vem tá sem morto, a trap, todo errado. Não tá, tô vendo ele, o arfapo. É? É. Ah, calma aí. Não, de boa, agora eu já tô quieto. Thank you.
aqui no som normal aqui embaixo. Onde? Pra norte. Nossa. Apesar que a gente pode tentar arriscar em River Square também. Na parte menor. É, mas aí é a outra, não é? Isso. Bom, é o que sabe. Apesar que tá bem perto aqui. Tá na prisão. Tem pato pra tudo que é lugar, bicho da água. Tem couro. Acho que tá mais distante. Ah, tem o Frontiersman, então beleza. Vou usar um life. Ah, tem mais uma clue aqui, né? Acho que é na igreja. Tem? Ah, tá. Bom que a gente já sabe onde vai ser. Nossa. Ai, vi pra caralho. A raiva é cara. É. Se eu tivesse escutado alguma coisa, tá bom. Pepstone. Vou logo de pronto, dá a volta. Tem aqui. Tem um também. Tem um lamparina. Opa, acho que dá pra sair por aí também, não dá? Não, é só pra onde a gente tá. Né? Vai ter que voltar tudo. Melhor sair pelo outro lado. Vem aqui, Babino. Chega aqui. Ô, cara. Entendi. Parabéns. Parabéns. Assim. Opa. Da hora. Tem gente lá já. É de sniper? Não. Acho que tem munição especial.
Tem, nice. Olha, tem mais parques que pistol. Ah, é pistol. Não. Quer dizer, é, tem gente lá, pode estar matando o chefe. Eu... Será que eu acho que é o chefe que eles estão matando? Caralho. Foi. Foi. Nada, pô. Esse gordo aqui tá quebrando a banca aqui. É que eu vou passar aí. Ah, eu vou por ali. Estourando o barril pra cá, pra ele. Chegou mais gente. Tá cheio de zumbi com esse cara. Opa, tem um cara ali. Na 345, aquela casa ali, embaixo. Embaixo? É. Eu vi ele, no, eu vi ele embaixo. Pera aí, então eu vou tentar subir no telhado pra ver se eu vejo alguma coisa. Não sei se é um. Acho que é aquele. O nome é... Crocodilo, mas não é crocodilo. É o Reptile. Tá bem lá. Caralho.
Acertei um tiro. Ah, que maravilha. Vem aqui, zumbi. Puta, fudeu porque eu não tenho... Mentira, vem com a Duster. Os caras da outra bounty vêm aqui. Nossa, os caras nem baniram, nem terminou de banir ainda. Mas o... as saídas não tem perto deles. Queria fazer uma pegada aqui, mas não sei se eu vou conseguir. Aqui também tem um barril. Não vou conseguir fazer isso, só se fosse no surprise. Tá bom, eu já sei que você tá nessa casa. Cadê você agora? Ele botou a cara na janela aqui do lado e errei o tiro. Outro. Mas tudo bem. Eu pego munição, essa pessoa. Caralho, já? Tentar trocar aqui de ângulo. Ah, dá pra subir aqui nessa escada. Ele tá aparecendo nessa janela ali. Nossa, o ping tá na tua caixa. Vou fazer um negocinho aqui. Tá, ele tá ali. Tá mais pra esquerda aqui. Pisou na própria armadilha. Um deles. Eu só vi um até agora. É, então eu não sei se é o mesmo, mas. Que é o Reptile. Isso. Olha lá. Acho de novo. Tá é, ou ele né? Tá. Não, tá fazendo barulho dela. Funcionando, tá ligado? O que eu tenho aqui? Ah, eu tenho granada. Porque ele tá lá, hein? Ou tá na parte eu de baixo? Eu queria tentar jogar uma heavy bomb lá dentro. Deixa eu fazer um negócio aqui primeiro. Ele tá aí embaixo. Olha, ó, apareceu lá em cima de novo. Agora acertei. Não pode ser que os outros caras venham aqui. Vou colocar umas trapzinhas aqui só pra. Acertei varado. Não matou, né? Não, não. Eu tô pelo um buraquinho aqui da parede. Ele tava aqui ainda? É, ele saiu correndo pra esse lado, assim, né?
Cuidado com os barrinhos que colocaram no trem. Tranquilo. Ele não vai ficar aparecendo na janela. Ah. Não sei que ele morde dessa vez agora. Não. Pato aqui pra trás, Bambi. É. Dá fallback aqui pra NW. Tô tentando. Não, vem. Vai dar. Ele tá embaixo. Parou. Tudo bem. Vem. Vou. Ah, tá isso. Precisa de life, vai ter um life aqui. Ó. Não, já gostei. É os caras da Balt. Ah, é? Aí eles vão ver a gente daqui. Deixa eu pensar numa posição. Ver se eles não podem tentar circular a gente. Eu só me proteger aqui. Deixa eu ver onde eles estão. Pô, pior que teu ping tá bem na minha frente, Natália. É isso que a gente quer. Treta. A gente pode ir pra lá, ó. É. Que ali pelo menos tem um lugar. Não corre, gente. Porque quando você corre dá pra te ouvir de longe, pô. Ah, mas pô. Vou tocar pra baixo, então vou. Pô, vai por baixo então. Olha, os caras da Bounty. Pode vir mosquitos, caralho, também. Eles estão pra lá. É, daqui a pouco eles quase saem aqui, não. Se eles gastarem, ó. Como chama? Dark Sight deles. Pera aí, será que eles estão tentando contornar a gente ou eles vão sair? Eles estão pra cá. Acho que eles estão saindo. Será? Deixa eu ver. É, eles vão atravessar o rio aqui. Pô, dá pra gente tentar pegar essas porras. Hein? Eles estão por aqui, pra 210. É, já tá mais próximo já. Deixa eu ver. Tá ouvindo alguém correr? Deixa eu ver onde é que o vagabundo tá. Ah, eles estão mais longe. Tá nessa reta aqui, mais longe. Eles estão do outro lado do rio. Agora não sei se eles estão por baixo. Ali, ó, passou aqui, por cima, vai descer ali, ó. Tá. Testando. Esse é um deles, tem que cuidar com o outro. Caralho. Cadê o outro? Ah, tá. Eles estão no mesmo lugar. Matei um. Boa. Silent. Tá um perto do outro aqui, ó. Mas cadê? Caralho, mano. Ele tá na ID, esquerda. Eu tô de pistola, cara. Boa, matou.
Nossa, tem mais. Quem que é esse? É o que cara. Tava lá. Não, é o coisa. É o Reptile? É. Ele vai pegar a bounty. Falei. Pega na água. Ah, tem dois. Aí ficou escondido o tempo inteiro. Cruzeiro. Deixa eu ver. Isso é isso. Caralho, tinha alguém que tava de ave tomate aí. Não sei quem é, não. Caralho. Aí tá, o... Como é que chama? Cara, eu achei que o Reptile tava sozinho. Ele não tá sozinho, não. A outra minha ficou escondida o tempo inteiro. Eu ainda levei um ainda, mas porra. Sim. Hoje tá osso. Bom, vou parar aqui 11h50 já. Demorou, caras. Hoje não é nosso dia, cara. É. Hoje não tá bom. Eu perdi dinheiro pra criar, zerei dinheiro, caralho. Porra. Só porque eu quero chegar no um cara no 50, tá lá. É, desde que eu tô tentando colocar esse cara nessa coisa, só tô perdendo, cara. Se ah, o quê? Desde que eu tô tentando colocar mais um no 50, só perco. Quando ganha, ganha um pouco de dinheiro, só sai com a bot e não faz mais nada. É foda. É. Bom. Demorou, cara. Valeu.